Vamos mostrar agora. Nascendo! Nascendo! Família Araújo. Pessoal, é o seguinte. A gente vai mostrar os pop hits novos que chegou da Sara. Veio de onde? Veio de onde? Dos Estados Unidos. Foi mesmo dos Estados Unidos. Olha só. Dos Estados Unidos. E ainda mais tem o maior pop hits que Sara tem. O maior. Dos maiores pop-its do mundo. Então, pessoal, não deixa aí de ver esse vídeo até o final, porque a gente só vai mostrar, né, Sara? Só no finalzinho do vídeo. Ô, gente, dá uma pausa, vai pro meu Instagram, vai pro TikTok e dá uma outra pausinha pra dar um likeinho. Não tem TikTok não, filha. Não, do nosso Instagram. Não tem Instagram. Então, é Instagram. Tá. Segue lá, Sara de Araújo 10, né? E não... que você dá muito like, a mamãe faz um TikTok dela. Eu não. Era bom, né? Então bora lá, gente. Vamos mostrar. É, eu já falei o último, a gente vai deixar por último, tá? Tá bom. Não deixa aí de deixar o like, se inscrever. Dá o grandão. Primeiro, vai. Olha que linda essa borboleta. Ó, ela é grandinha e também. É toda colorida, pessoal. É, a cor é linda e ó, é muito bom. Não, gente, calma aí, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, calma aí. Ó, o clique dela é muito bom. É. Aqui é uma borboleta. Nossa, alguma coisa. Quem? Nacha. Essa Nacha, viu? Terceiro, nós vamos pegar... Tcharam! Olha o pop do coração! Gente! Também é muito bom, né? Essa linda tá cortada também. Deixa eu marcar aqui pra vocês. Aí vem agora atrás. Vai. Olha só! Eu acho esse aqui melhor. Não, um da nota. Esse aqui eu dou 9. E esse aqui eu dou... 8. É, 8. 8? É. Também é muito bom e bonito. Verdade. Também grandinho, né? Terceiro é... Tcharam! O jogo! Esse aqui a gente já fez, né? Eu dou 10. Esse mesmo é... Eu vou dar 10. Esse é bom, né? Esse é velho. Essa aqui, oh, hoje deixa eu mostrar, porque aqui, gente, é grande, ó. É grande. Ah, então, já que isso aqui vocês já viram, né? Vou mostrar outro. E olha outro! Círculo gigante. Olha aqui, eu dou 9, gente. Isso dá 9, Sara. Não, e o outro lado tá cheio de clique, então, né? Vamos ver. Não, é esse lado. É outro lado. É outro lado, lado vai. É melhor. Então, vai, e as cores são lindas. Tchau. Ah. Que massa! Não, gente, eu vou dar 10. Esse aqui é até barulhento. Muito e esse bom, né, que gente? Compra são bons, de qualidade mesmo. Esse borracha boa. Tá lá nos Estados Unidos. Então, né? Aí tem esse. Gente, é bom! Olha, gente, o monstro do pop. Agora eu vou mostrar. Já tá perto do último, tá bom, galera? Vou mostrar agora um que é grande e... Não, mãe, não, mãe. Um que é grande e bem legal. Esse pop, eu acho, quem conhece são os meninos. É? É. Porque é conhecido, né? Vamos lá. Um, dois, três e... Já! Tcharam! Ufa! Hoje eu pensei que eu não... Então, calma aí. É porque ela confundiu. Ela pensou que era do... Não, gente, calma aí. Do quê? Gente, ela não é esse aqui, não. Gente, não é esse que eu tava falando, tá? Olha, é duro. É muito bom esse aqui, né? É uma então, esse não é do clique, não. É, não. Não, porque tá atrás. É, aí é do clique, é... Do outro lado. Não, gente, é bom clique. Eu dou 10 do clique, muito só que bom, o Poppets, eu dou 9.
Próximo. Vamos lá. Esse é um dos mais... Esse é pequenininho. Mas é pequeno. Vamos agora é esse que eu acho. Ah, então. Esse que eu tava falando. Pá! A mãe de... Deixa eu fazer uma coisa. O que foi? Peraí. Vai, Among Us. Ele tem. O Among Us tem uma faca. Não, é assim. E morreu. Morreu. Oh, esse aqui é muito bom. Meu Deus, tô 10. 10? A gente vai ser a primeira vez mexendo. Muito bom. Muito bom mesmo. Gente. E agora? Mãe, minha mãe esqueceu o outro pop. E tem esse. Sim, gente, a gente tem três tamanhos de quadrado. Não. Tem esse. Ah, não, gente, são dois tamanhos. Só muda a cor. Mas você sabia que tem um maior que esse? Gente, esse aqui é o pop antigo. Meu, eu amo esse porque eu dou 10. É o meu material, Sara. Então é não. Mais firme, não, é porque a bolinha é grande e essa bolinha é pequena. Ah, agora eu entendi. Menina, Rafa, tem uma diferença assim. E esse aqui é mais mole e esse aqui é mais duro. É, tem, tá vendo? Então quer dizer que esse aqui não foi dos Estados Unidos e esse foi? Não, esse foi dos Estados Unidos e esse aqui também. E agora, tá bem, o maior de vocês todos. Vocês estão preparados? Pop da França. Estão preparados mesmo? Já deixaram aí o seu like, se inscreveu no canal? Dá uma paradinha pra... Você deu uma paradinha pra dar um like? Deu? Vou mostrar agora. Não, gente, vamos dar 10 minutos. Tá bom, 10 minutos é o vídeo. Não, vamos contar até 3. 10. 3, não. Quero contar até 3 pro pessoal dar like. 1, 2, 3. Deixa o seu like. Vamos mostrar agora. Matador! Vai! O maior pop! Gente, deixa eu falar uma coisa. Olha só, gente, pra vocês terem noção. Olha. Ó. Deixa eu falar. Vocês estão perguntando assim. Ah, Sara, esse pop aí é do tamanho desse? Não. Não é. Claro que não. Todo mundo vê. Assim. Olha. Ele é gigante. Agora eu tenho uma proposta pra vocês, né? A gente fazer uma disputa aqui, calma aí. Peraí, pirulitão. Por favor, olha só, eu já virei tudinho já. E agora, vamos lá. Deixa eu contar aqui. Pronto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sara tem que apertar até esse verde. Então, Sara vai apertar daqui até esse verde e a mamãe daqui até o amarelo. Quem terminar primeiro ganha, vai. Já! Sara, não bota a mão da tua mãe, não atrapalha não. Pai, tu sei. Mate onde? Você vai até esse verde, ó. Até aqui, ó. Olha, esse verde. Tá. Que legal! Tá devagar, tá devagar. Duas. Também. Terminei! Meu Deus, eu sou devagar de clicar o pop. E a unha dela é boa, Sara. Nem a minha que tá grandona, Sara. Cuidado pra não apertar acima do verde, Sara. É até esse verde aí. Quem vai ganhar sou eu. Eu já estou sentindo. Tira a mão do azul da tua mãe pra não atrapalhar a mala. Pessoal, você tá torcendo pra quem? E pra a Sara vai ganhar. Sara vai ganhar. Pra mamãe ou pra Saritita? Mamãe. Ih, a mamãe tá ganhando. Mamãe, não, dela tá aqui. Tira a mão dela. Pode atrapalhar o da mamãe, não. Eita, a Sara vai terminar. Não, é. Terminei. O dela é o azul, ó. Falta isso aqui. É não, tem até aí. O seu é esse. O meu é até aqui. O seu é até aqui. Ganhou, Sara. E ainda falta aqui. Sara foi craque. Minha mulher! Então quem ganhou foi Sara, pessoal. Mas, pessoal, vocês gostaram desse vídeo? Se gostaram... Caramba.